Jesus, eu quero ser igual a ti. Eu quero amar o que tu amas, eu quero estar onde tu estás, e um coração igual ao teu, e um coração igual ao teu. Vamos dizer juntos: eis-me aqui, eis-me aqui, disponível eu estou. Usa-me, Deus, eu quero ser as tuas mãos. Santo Deus, ajuda-me.